Aproximadamente 13 mil reais. Esse é o valor total repassado pela rede líder atacadista à Paz de Imbituba. O recurso faz parte da campanha Troco Solidário realizado pela loja da cidade. Nesta semana, a rede líder atacadista repassou mais de 7 mil reais à entidade que deverá auxiliar a manter os trabalhos realizados. Dizer que esse valor maravilhoso e surpreendente, né? que a gente na soma dos outros dois deu esse valor e agora só em três meses vocês conseguiram esse valor a gente agradece do fundo de coração Agora no final do ano a gente tem 10 terceiros funcionários para pagar, a gente tem férias, os custos tudo aumenta, né? os impostos em janeiro também vêm. E com certeza esse valor aqui vai ajudar e muito a suprir as nossas necessidades. A entidade atende em torno de 130 pessoas, com profissionais em várias áreas de saúde e assistência social. A hoje nós temos aproximadamente 137 alunos. É surpreendente também, né? Os meus melhores amigos que sabem que a gente está na presidência da PAI, eu também estou há 17 anos ali, né? Eles sempre me perguntam, ô oh, tem quantos? Tem 20, tem 30, tem 40 alunos na PAI? Quando eu digo que nós temos 137, eles se surpreendem. Então o nosso custo fixo é bastante alto. Hoje nós temos aqui na PAI de Mituba psicólogo, fonoaudiólogo, fisioterapeuta, terapeuta ocupacional, professor de educação física, entre muitos outros, fora os professores normais, sabe? Todo esse pessoal está lá dentro da PAI trabalhando. Então, assim, ó, é muito importante a gente fazer isso é, por desenvolvimento. Quanto mais cedo tu começar a tratar dessas crianças, eles vão ter a independência mais cedo também. Se os pais demorarem muito para tratar essas crianças, tiverem algum tipo de vergonha, alguma coisa, elas não vão desenvolver tanto. Mas se desde pequenininhos já levarem na, na pai e tratar com nossos profissionais, com certeza vão ter uma independência muito maior é, no futuro deles. Isso é muito importante para nós. A campanha Troco Solidário visa arrecadar aqueles centavinhos que sobram na hora das compras e destinar a entidades. A ação acontece em todas as lojas da rede líder Atacadista, que em breve inaugura sua nova unidade em Tubarão.